trouble. We never could have come this far. No love, I took the good times, I'll take the bad times, I'll take you just the way you are. Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. Hey there, you always have my unspoken passion. Although I might not see you again. Que pariu, tá gostando de ficar aqui parada? Que porra nenhuma. Agora vou esperar o caralho uma parada pra passar por aqui. Conversation. Merda! Queria ver se fosse um celular pra ele. Chega no meio do caralho. Depois eu vou botar essa porra no YouTube, ó. Isso aqui é Dr. Felipe Pife se rasgando todo. Eu vou falar essa voz é Dr. Felipe Pife. I want you just the way you are. Caralho, são três, é? Uhum. I need to know that you will always be. Tamo aqui, tinha que ser esse mapa. Pra eles. Então, pessoal, deixa o lado lá. Não posso fazer nada. Se eu for pra ali, ele arranca meu para-choque. Oh love, I could not love you any better. Yeah. I love you just the way.